aqui com os irmãos que é da América. Pastor Carlos, Pastor Carlos. Olha aí, estamos aqui com as irmãs diretamente aqui. Irmãos que vieram da América, dos Estados Unidos, estão visitando aqui. Trabalho, implantar, trabalho de missão. Estendendo, se Deus quiser, também até o nosso Xingu. Primeira experiência aqui, é o Tapajós, com a proposta também de levar até o Xingu. Todos filmando. Todos missionários. Todo mundo filmando. Que maravilha, Pastor Joel. Aleluia. Fala alguma coisa. Nós estamos aqui em Santarém. Já Rio, doutor Rio. Dia maravilhoso. Verdade. Muitas almas. Eles precisam voltar porque ali tudo está perdido.